Bom dia, meu povo! Sejam todos bem-vindos a mais esse vídeo aqui para o nosso canal, né? Espero que vocês estejam todos bem, com as graças de Deus, essa manhã maravilhosa de domingo, né, minha gente? Sejam todos muito, muito, muito bem-vindos. Não sei a hora que você vai estar vendo esse vídeo, se vai ser à noite, se vai ser madrugada, de manhã, de tarde. Sejam todos bem-vindos. A gente aguarda vocês aqui com muito amor. Sempre vamos estar aqui esperando por vocês. Tá certo? Assiste o vídeo até o final. Deixa o joinha, se inscreva no canal, deixa um comentário pra Lu responder, tá certo? E a Lu, como sempre, da minha gente, Lu e companhia na cozinha, olha. Olha lá os dois. Bom dia, gente. Bom dia, pessoal. Bom dia. Tá tudo bem com vocês, gente? E aí, Lirinho, como a senhora está, Lirinho? Tudo bem, graças a Deus. Como é que vai vocês? Tudo bem também? Eu creio que sim, né? Com as graças de Deus, né, Lirinho? Graças de Deus, é. Deixa eu girar aqui a câmera que eu vou mostrar pra vocês o que é que não está ali, minha gente, e aprontando hoje logo cedo, viu? Deixa eu girar aqui a câmera. Explique aí pra nós o que você está aprontando. Pessoal, estou tirando aqui a casca do feijão. Feijão macaça, né? Feijão macaça, feijão seco, né? É. Que é pra fazer uma receita aqui que a Lu vai fazer pra mim. Eu nunca fiz, não sei fazer. Vou aprender com a Lu aqui agora, viu, gente? Eu já fiz no canal uma vez. Eu acho que já fiz no canal, acarajé. É muito bom, né? Aí eu tava falando pra Nau, né, que eu sabia fazer e que eu fiz. Aí ele pediu pra me fazer pra ele. Aí eu deixei de molho ontem, minha gente. Tem que deixar de molho o feijão, que é pra tirar a casquinha no outro dia. Aí eu falei pra ele que eu sabia fazer, aí ele pediu pra me fazer pra ele, né? Só que eu tava explicando pra ele. O certo é tirar mesmo, de verdade, a casquinha, né? Tirar toda essa casquinha. O acarajé certo, ele fica bem branquinho, né? A massa é bem branquinha. Quando a gente faz com a fibrinha, por conta desses pontinhos pretos que ela tem aqui, ó, a boquinha, que a gente tem a boquinha do feijão, né? É. Aí ele fica aquelas pintinhas pretinhas dele, é, sabe? Da massa. Mas o sabor é a mesma coisa. Não muda muita coisa, não. Faz tempo que eu comi, hein? Mas é gostoso pra caramba. É, aí ontem a gente comprou o camarão lá na feira, não foi? Foi. A gente comprou, mas não era Lu, na feira. Era. E o primo da gente que vendia. E eu, inclusive, aprendi a fazer com eles, né? Assim, as receitas, né? Veio da prima Nen. Vocês viram ela aí no vídeo aqui em casa. Ela sabia fazer também, aí aprendi com ela. E é muito gostoso. Eu amo acarajé. E acarajé faz com camarão salgado, aquele camarão de feira mesmo, aquele salgado. Não tira sal, não tira nada. Porque é o sal dele que dá o sabor no acarajé. É. Uhum. Aí estamos aqui, minha gente. Vamos fazer agora o almoço, né? O almocinho de domingo. E lá para de tarde a gente vai mostrar para vocês, fazendo aqui nosso acarajézinho para vocês verem. Que é muito saboroso. Já fomos na horta. Já tiramos aqui, ó. Olha que coisa mais linda. Como vocês viram no início do vídeo, né? Olha, minha gente. Até cenoura. Sem agrotóxico nenhum, né, Nau? É. Pequenininha. Um pouquinho pequena, mas... É, mas também tá, eu achei que não ia nem ter. Já dá para botar no arroz, né? Já dá para fazer o arroz. Eu achei que não ia nem sair, manhã, cenoura. Aqui tem um tomatinho que a gente tirou ali, ó. É porque tu fofasse, Maia. Foi, eu dei uma fofadinha nele, aí eu dei uma saidinha, ainda tirei um chuchu ali ainda. Ainda tinha um chuchuzinho no pé. O coentinho e o alface, chega, tá se quebrando. Aí vou botar o alface agora na água ali pra lavar. Já fiz o fogo, já tem aqui no fogo, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Já tem aqui fava. Aí tá aqui já a fava. É a fava que meu sogro me deu, né? O pai de Nau. Ele me deu essa fava. Aí já cheguei de lá hoje, já botei aqui no fogo, ó, pra cozinhar. Tá recomendo daqui a pouco, se Deus quiser. Aí estamos aqui fazendo nosso almoço de domingo, veja, mostrar tudinho pra vocês. Tá bom? Fiquem aí ligadinhos até o final do vídeo. E espero que vocês gostem, né? De mais esse vídeo aí. Pronto, minha gente, as verdurinhas já tá cortadinhas aqui, ó. Aí coloquei aqueles pacotinhos de talinho de couve, né? Cortadinho, que tava no congelador. Milho verde ainda, ó. Congelado. Ainda tem um pacotinho ali pra botar no arroz. Aí cenoura, batatinha e chuchu. Vou colocar aqui na panela de pressão. Pra gente cozinhar e fazer uma maionese, né? Bem, bem saborosa hoje, minha gente. Bem coloridinha, ó. Tá vendo aí? Eu vou colocar agora ali na panela. A fava já tá aqui fervendo, quase em ponto já de escaldar, ó. Né? Já tem água aqui quase fervendo também pra colocar a verdurinha pra cozinhar. E eu vou colocar pra cozinhar e depois eu mostro melhor pra vocês. Pronto, minha gente, já temperei aqui a carne. Fiz uma carne bem acebolada. Vou ter aqui uns temperinhos, né? Uns temperinhos tradicionais, né? Uns temperinhos comum que a gente usa, né?
que é alho, cebola, coentro, colorau, cominho. Tem uma cenourinha, a cenourinha que eu tirei lá na horta, coloquei aqui dentro. Vinagre, né? Um pouquinho de óleo. Essa carne quase assada. Que ela tem, é uma carne que ela não tem gordura. Aí eu coloquei um pouco. Aí vou deixar ela refogar aqui. A verdurinha já pegou pressão aqui, ó. Já vou tirar já. Já tirei a fava, já tá cozinhadinha ali, minha gente. Acabei de tirar a fava, já tá aqui, ó. Que fava gostosa, viu? Ó. Favinha branca, temperadinha já aqui, ó. Já tá no jeito. Né? Aqui já tem uma verdurinha com arroz, ó. Já vou deixar a verdurinha do arroz aqui. Aí quando eu tirar a verdurinha agora do maionese, a maionese ali, eu já vou fazer o arroz, né? Um arrozinho bem temperadinho para nosso almoço hoje. E não ainda encontra-se na luta. Tô aqui, minha gente, já faz quase uma hora que eu tô aqui, mas... Não rende não, né não? Tá saindo aqui o resultado. Aqui parece amendoim, né? Não é? Ele tá tirando aqui, ó. Os pelezinhos tudinho. E ele tá aqui sentadinho, só esperando tô chegar só lá. Só olhando, vou fazer comida pra ver daqui a pouco, né? Agora eu vou lá embaixo, não sei, pegar umas laranjas pra fazer um suco bem gostoso, um suco bem bem delicioso de laranja, bem geladinho pro nosso almoço, né? Vou deixar aqui a panela no fogo, o Lírio vai ficar olhando e eu vou descer lá, né? Tá bem refogadinho aqui já, ó. Já soltou bastante água, tá vendo? Agora eu vou colocar um pouquinho de água, né? E botar pra cozinhar aqui. Bem refogadinho, tá vendo? Vou colocar a água. Um pouquinho de água, só pra... Acho que ela fica bem chiquinha. Mas o caldo dela tá tão gostoso, tão bem, bem temperada que... O molhinho fica gostoso, viu? Agora eu vou botar pressão. Vou tirar a verdura e vou fazer o arroz. Deixa ela pegar a pressão aqui pra gente colocar o arroz. Vamos pro arroz, né, minha gente? Já botei aí o alho, agora eu vou colocar as outras verdurinhas. Cebola. Roxa, cebola branca, farinha de couve, milho, a cenoura bem picadinha, bem temperadinho, bem coloridinho, né? Olha só que bonito. Maravilhoso, né? Deixa ele refogar aqui, bem refogadinho. Enquanto isso, eu vou lavar o arroz. Bem rapidinho aqui. Minha gente, já botei aqui o arroz. Já deu uma refogada bem boa ali, né? Vou colocar a água. Pegar mais um pouquinho. Pronto. Vou botar o sal, né? Vou botar o sal ainda. Pronto. Tá mais um pouquinho ainda. Agora vou deixar aqui cozinhando nosso almoço. Vou pegar uma laranja lá embaixo pra fazer um suquinho. Pronto, tá ótimo. Daqui a pouco eu mostro pra vocês um pouco. Bem, gente, agora vamos lá, ó. Tirar a laranjinha pra fazer um suquinho. Fazer um suquinho.
O almoço já tá pronto, né? Graças a Deus. Só tá a carne no fogo. Vou deixar a carne lá no fogo pra amanhã olhar. E o arroz. Aí eu vou lá pegar a laranjinha pra gente fazer um suquinho, né? Um suquinho de laranja tiradinho na hora, né não? Oh, é bom demais, hein? Bem geladinho. Oh, delícia, minha gente. Não é isso? Então vamos descer aqui, minha gente. Agora se bora. Olha, minha gente, que coisa mais linda. Hoje tirei o restinho, né, amor? Só tem aquele ali mesmo. Tirei esse restinho logo, que tá madurinho. Que a gente também aproveita pra chupar, não é só pra fazer suco, né? Olha a coisa mais linda. Só quando botar de novo. Essa daqui é a laranja comum. Oh. A briga de lá, vou tirar a laranja, minha gente. Eita, que guerra. Tirou? A mais bonita que tinha, ó. Olha a coisa mais linda. Olha pra isso. Aí, coisa mais linda, minha gente. Lindo demais, né? Agora vamos subir fazer nosso suco. Suei. Suou? Pronto, meu povo. Agora vamos subir pra fazer o suquinho. Por aqui é melhor, amor? Vamos subir por aqui pro outro lado. Pegar um atalho. O mato aqui tá assim, ó. Seco. Ai, meu Deus. Que luta pra pegar uma laranja, viu? É, vida na roça é assim, né, minha gente? É assim mesmo. Pronto, minha gente. Vamos aqui agora temperar aqui nossa maionese, né? Aqui tem ovos, né? E as verdurinhas, ó. Eita! Aqui ventania boa, viu? Vou deixar aqui. É o ar-condicionado natural. Né? Aí coloquei bastante verdura, viu, não? Sabe por quê? Porque eu coloquei milho. Coloquei talinho de couve. Coloquei muita cenoura. Né? E os ovos cozidos. Aí rendeu bastante. Aí vai ficar. Acho que esse lugar vai ficar pequeno, né? Acho que eu vou botar outra bacia maiorzinha, né? Não? Pra botar uma maionese e depois eu passo pra aqui, né? Bota naquela bacia. Bota essa maionese aqui, né? Aqui pra cortar aqui esse coentinho. Eu gosto de botar um pouquinho de coentro também, porque coentinho é tiradinho, cheio de verde, né? Dá aquele gostinho bem bom. Esse saborzinho aqui na nossa maionese, né? Agora eu vou colocar um pouquinho de cebola. Bem raladinho assim, ó. Só tá um gostinho bem bom mesmo. Ai, ai, pronto, minha gente, já passei por aqui, agora cortar aqui uma cebolinha, né, pra dar um charmezinho na nossa verdurinha aqui. Maionese, né? Tá bem bonito. A gente comer com o olho e com a boca, né? Né, meu povo? A comida tem que comer com o olho e depois com a boca. Tem que agradar logo visualmente. Depois, paladar, né? Pronto, gente. Tá aqui nessas duas saladas. A salada crua e a salada cozida, né? Maionese e a salada crua. Tá aqui.
duas delícias, né? Agora a gente vai chamar o pessoal para almoçar. Vou tirar a carne do fogo. O arroz está quase pronto já para a gente almoçar. Não é isso? Pronto, minha gente, a carne já tá aqui já, ó. Olha como ficou, minha gente, essa carne, que delícia. Olha só que maravilha. Mas tá um cheiro. Ia deixar ela sem caldo, mas eu achei tão gostoso o caldinho, que eu digo, eu vou acrescentar mais um pouquinho de água, porque tá muito gostoso, ó. Que delícia. Agora nós vamos chamar o pessoal pra gente almoçar, né? Já ficou pronto também aqui, ó. Bem soltinho, ó. Tá pronto já o arroz também. E é isto. Nosso almocinho de domingo já está pronto, né? Prontinho, minha gente. Tá tudo aqui já, nosso almocinho, ó. Tudo feitinho já. Aí, saladinha, como eu mostrei pra vocês já, né? Saladinha aqui. É isso? Nossa fava verde, ó. Tá aqui só o ouro. Verdadeira delícia. O arrozinho bem temperadinho. E a nossa carne aqui, ó. Olha, perto do fogo e fervendo, minha gente, ó. Tá vendo aí? Só pertinho da lenha aqui, ó. E ela fica assim, fervendo. E é isso. Agora vamos chamar o pessoal pra gente degustar aqui nossas delícias, né? Bora lá? E Kekel já chegou por aqui. Bom dia, Kekel. Bom dia. Bom dia. Deus abençoe. Tô aqui pegando meu almocinho, né? É. De novo, né? Já é 12h30, né? E aqui continua o nosso almocinho de novo, né? Aí, Kekel. Olha aí. Quer mais nunca, Kekel? Saladinha? Aí, saladinha é bom, né? Uma saladinha. Saladinha. Nau tá por aqui também, já pegado no ranguinho dele. Na fava, tá boa? Tá boa, fava, não foi? Boa tudo. Boa tudo, minha gente. Tamo aqui, ó. Pegadinha com o nosso almocinho. É. Suquinho de laranja. Verde, né? Uma favinha verde é bom demais, né? Suquinho de laranja, hein, que é o... Geladinho. É bom demais, né? Uma carninha de boi assim, ó. E Lili tá por ali botando dela também. Tô com vontade de comer feito bolinho. Uma carninha de boi assim no guisado, né? É, que é. E assim vai-se embora. Passar pra dentro, né? É isso. Não é, não? Isso aí. Passar pra dentro. Bota uma... Bora, Lili, comer a favinha, Lili. Favinha com arroz e farinha, pessoal. Olha, eu tô achando muito delicioso esse arroz. Muito bonito, botei por cima da fava. E eu comendo também, arroz com fava. Não. É bom, fava é bom com farinha, né? Farinha no bolinho. Estamos aqui com a nossa favinha. Tá bom, tá? Tá boa. Deliciosa, minha gente. Bora começar com a gente, bora. É. Olha que farinha. Sei. Quero assim, farinha estralando nos dentes, gente. É corroque, corroque, corroque. Os dentes é corroque, corroque dos caras assim de farinha, minha gente. Quer achar um corroque, corroque, que é que eu não gosto? Gosto da farinha. Quer que eu só goste da farinha bem fininha? Fininha, né? É. Se tiver um carocinho duro, ele fica. É, corroque, corroque nos dentes, né, que é? Porque tem uma parte abaixo que tá meio. Então almoçar aqui, minha gente, depois a gente grava mais um pouquinho pra vocês. Já estamos na luta mais uma vez, né, não? Por aqui. Pediram pra repetir, né? Gostaram dos pés do moleque? Pediram pra repetir e a gente não aqui, minha gente. Depois do almoço de domingo, fazendo pé de moleque já, daqui a pouco, nossos acarajé. Não é isso, não? É isso, amor? É isso aí, minha gente. É isso aí. Aí. É muito bom esses bolinhos, minha gente. E o fogo tá ali, todo vapor, viu? Tá quente, hein? Tá. Muito quente, é porque eu coloquei muita lenha, essa lenha fininha, né? Estamos aqui. Mostrando mais um pouquinho pra vocês da nossa tarde, né? Já tirei o leite de coco ali, minha gente, do coco, eu já tô aproveitando aqui. Deixei o coco ficar bem docinho aqui, ó. Pra gente fazer um pouquinho de cocada.
fazendo um pouquinho de cocada aqui, ó. Tá vendo? Eu botei o açúcar, não precisa colocar água nenhuma, tá vendo? Só o açúcar e o coco, ó. Que ele vai derretendo o açúcar e já vai criando aquela calda, né? Pra dar o ponto da cocada. Aqui tem aproximadamente dois cocos, né? Passado no liquidificador, tirei o leite pra fazer mais uns pezinhos de moleque ali, que o pessoal tava querendo comer mais pé de moleque. Aí fiz ali. E agora tô aproveitando aqui, né? Eu nem lavei nem nada, deixei ele bem docinho mesmo, não tirei muito leite não, pra ficar com o cara bem gostoso, né? Aí deixa aqui, de vez em quando, uma mexidinha. E depois eu mostro pra vocês aqui o resultado da nossa cocadinha. Bem simplesinha ela, somente com açúcar mesmo e coco. Não vou colocar leite, não vou colocar nada. Só açúcar e coco. Se quiser pode colocar creme de leite. Eu acho que eu tenho creme de leite ali, eu vou ver se eu tenho. Se eu tiver eu vou colocar, mas não agora, depois mais. Deixa logo ela pegar um ponto aqui bom, pra poder a gente colocar depois. Pronto, gente, vamos tentar bater aqui agora a massa do nosso acarajé, né? A gente tirou tudinho, minha gente, ó. Tirou tudinho a pelezinha, não foi, não? Não, disse, eu vou tirar tudinho. Trabalhoso, hein? Mas deu pra tirar. Eu quero fazer assim, ó, sem a pelezinha. A gente tirou tudinho. Tá vendo? Aí eles querem que eu faça assim, sem a pele, e de outra vez com a pele, pra ele ver se vai ficar a mesma coisa, não? Isso dá muita diferença, não? É, isso dá muita diferença. Aí aqui eu vou botar uma cebola, ó. Aqui tem meio quilo de feijão, né? Tirar da pele, deixar no molho de um dia pro outro, tirar da pele. E uma cebola grande, que é pra ver se a gente consegue bater sem água. Porque o bom é se a gente conseguir bater sem a água, né? Como o liquidificador da gente não é industrial, vai ser mais difícil. Mas se precisar, bota só um pouquinho de água, de nada. Aí vamos colocar aqui, ó, a cebola. Embaixo pra soltar a aguinha, né? Parece amendoim, não? Vou colocar aos pouquinho e batendo aos poucos, né? Pra ver se a gente consegue. Vou pegar um pouquinho de água. O bom seria sem água, né? Mas só um pinguinho não. Só um pouquinho não ofende, não, porque o que importa é a massa não ficar mole. É um cheiro, né, não? Uhum. Ó, minha gente. Vai ficando assim, ó. Tá vendo a consistência dele? Ficando bem pastosinho, né? Bem pastosinho. Tem que bater mais um pouquinho pra ficar mais pastosinho ainda. Pronto, agora eu vou tirar essa parte e bater a outra parte, né? Pronto, minha gente. Acho que botei dois dedinhos de água. Eu misturei tudo, ó. Olha que massa bonita. Tá vendo? Aí, minha gente, aqui agora eu vou colocar só o sal agora, né? Um pouquinho de sal pra temperar. E a gente começar a fritar nossos acarajé, né? Vamos botar aqui a assadinha pra botar o óleo pra esquentar também. Vou botar mais uma lenhazinha pra aumentar o fogo. Mais uma lenhazinha aqui, ó. Aumentar aqui o fogaréu, né? Um pouquinho de sal na massa. Eu tenho o sal do camarão também, né? Mas tem que botar o sal na massa, senão não fica legal, não. Vou deixar o óleo esquentar. Quando eu começar a fritar, eu mostro pra vocês. E os ingredientes principais são esses aqui, né, minha gente, ó. Que é o camarão salgado, que a gente compra na feira. E a massinha aqui, né, o feijão. Aí aqui, minha gente, é só fazendo isso, ó. Vem aqui, ó, e vai colocando as colheradas aqui no óleo quente, ó.
E aqui em cima, o camarão. Cuidado, ele não tá quente, olha isso. Rapidinho ele acha. Tá quente. Afastar o fogo um pouquinho que ele tá muito quente. Ó, o instante ele solta, tá vendo? Ele fica um bolinho bem fofinho. Ele dá uma inchadinha, né? Aí cresce um pouquinho, né? Cresce um pouquinho. Esse aqui colou na... Oi? Ó. Aí aqui a gente dá uma viradinha nele, né? Passar do outro lado. Aí o camarão. O camarão desse caiu, mas não tem problema não. E vamos deixar assar, né? Aqui, ó. Olha aí, minha gente, os acarajé que a gente fez. Mas tá pouquinho assim, minha gente, porque, olha, a gente já comeu, foi muito, foi não? Tonton veio, Tonton já jantou, né? Ele comeu. Eu terminei agora de fritar o restante, aí ele levou também um pouquinho. E tá aqui, já tirei um pouquinho também pra, por menos, comer. A gente comeu bastante, minha gente, já aqui o acarajé. Ficou muito bom, viu? Agora você diga, né, o pessoal, né, se você gostou, se não gostou. Tava cobrando pra me fazer? É bom, né, Léo? É gosto. Muito gostoso. É. Na verdade, eu já comi, viu, pessoal? Quando ela tava fritando, eu não resisti, não. Foi aí que comi. Comeu e não comeu pouco, não. É muito gostoso, vale a pena. Não sei se vocês façam aí pra ver. É bem gostoso a massa, viu? Uma delícia, minha gente. Aí tá aqui as cocadinhas também, ó. Já comeram as cocadinhas também. Já comeram os acarajé. Comeram aqui, ó, os pés de moleque que eu fiz, a gente fez de novo, né? Esse daí quem fez foi não hoje, viu? Eu fiz só a massa e ele mandou ver lá. Porque enquanto ele tava fazendo lá, eu tava nos acarajé e nas cocadinhas. Não foi não? Aí vamos sentar aqui agora pra comer os dois e pra gente finalizar nosso vídeo, né? Pois é isso, minha gente. Olha, a gente tá aqui só... só aproveitando as delícias, viu? Naquele dia a gente fez os pés de moleque, né? Que foi o vídeo de ontem. E a gente não aproveitou muito, porque a gente fez, mas nem comeu direito, não foi? Foi. A gente comeu só um enquanto tava fazendo. Aí, gente, minha gente, é muito gostoso. Tava uma delícia, não foi, não? Chega, ficou... Aí, mostra aqui, bem de pertinho aqui, pessoal. Olha isso, minha gente. Muito gostoso, viu, gente? Uma delícia, bem molinho, essas, bem assadinho. Essas tradições antigas, né? É muito gostoso, viu? Muito bom. Aqui, ó. Comemos muito acarajé. Vamos aqui, os meninos estão comendo ali e a gente comendo aqui. É, pessoal, e o acarajé fica bom, viu? Vale a pena fazer. É um pouquinho trabalhoso para tirar a pelezinha do feijão. É. Porque eu não tenho bem a técnica direito, eu tirei de um em um. E tinha muito caro, foi meio quilo de feijão, tem muito meio caroço. Meio quilo de feijão, meu jeito. Que mas aí vale muito a pena. E ela rende muito, que a gente já comeu muito. Todo rende mundo comeu, demais. Sobrou. E fica muito gostosa, vale muito a pena. Eu faço, como eu disse a ele, né? Que eu faço sem com a pelezinha. Porque eu não tenho paciência, minha gente, tirar tudo. Eu dou só uma esfregada. Tiro só aquele grosso, né? E deixo, faço com o resto. Só que ela não fica tão sequinha. E ele não fica fofinho, assim, por conta da casca, né? Da casca. Por ele ser uma fritura, ele não puxa muito óleo. Que não puxa. Tá passando aqui. Eu coloquei óleo só no começo, aquele olhinho que vocês viram. Fritei tudo, não coloquei mais nada aqui, né? Sobrou óleo. Exatamente, ele fica bem sequinho, ó. Ele não pega gordura, não. Ele fica bem sequinho. Muito gostoso, viu? Não gostou. Muito gostoso. E simplesinho, né? É. Só o camarão, que é baratinho. É. E o feijão também sai baratinho. Baratinho, meio quilo, né? É. Deve ser, não sei. A gente comprou R$5 de camarão, não foi?
Foi. R$5 de camarão. Ainda sobrou metade. Feijão. O feijão é, acho que se muito foi, uns R$7 o quilo, né? O quilo. Que é o feijão macaça, aquele branco, né? O feijão foi branco. Meio quilo, ainda sobrou metade. Mas pode fazer com feijão pardo, esse feijão normal, sempre verde também. Sei, sei. É seco, né? Deixa de molho. Eu acho que só não dá certo se for feijão verde. Acho que não dá certo, não. Porque ele é muito. Fica muito verde, molho, ele não tem a massa. É. Né? Mas esse seco, feijão, né? Pardo verde pode ser qualquer um. Feijão de corda, feijão macaca, feijão pardo. Seco. Do jeito que você, né, conhece ele aí na sua cidade. Mas é muito bom, minha gente. Muito bom mesmo. Então a gente vai finalizar por aqui, né, não? Nosso videozinho. É isso aí, pessoal. A gente. Eu quero aproveitar aqui pra agradecer a todos os inscritos que estão chegando, isso. Aqueles que já acompanham a gente há muito tempo, muito obrigado. É. E quem tá chegando aí, seja muito bem-vindo, viu? Uhum. E vamos aí, vamos compartilhar, vamos falar pro amigo, um conhecido. Dá aquela força, né? É, ele tá na batalha aí. É verdade, minha gente. Assim, é muito prazeroso, né? Cada dia gravar vídeo pra vocês. É muito prazeroso, minha gente. Dá trabalho, Lu. Dá não, trabalho. Correria. Correria hoje mesmo. Hoje eu me deitei na rede, não foi? Pra editar o vídeo. Nau veio aqui atrás e te abriu o coco, e cortou o coco, e fez fogo, e foi. Fez uma coisa, aguei, fez outra, aguei. A outra. E eu lá, minha gente, pegada no vídeo, porque olha, pra editar é muito trabalhoso, mas é muito prazeroso também, né? É muito prazeroso quando a gente bota o vídeo, que... Demais. Só esses comentários de vocês, todos vocês, olha. No vídeo, vai lá e tem... Paga o vídeo, viu? Aqueles comentários bem bonitos, a gente fica bem satisfeito, bestinha, né? A gente fica bestinha, minha gente, a gente se acorda às vezes. A gente dorme cedo, aí 3 horas da manhã, 4 da manhã a gente tá conversando. Aí vai olhar os comentários. A gente vai olhar os comentários de vocês, 3 e pouco. Ontem, 3, era 3h47, na hora que eu acordei. A gente tava lá na casa dele. Aí... Esse não, vem olhar aqui esses comentários. A gente fica bestinho, minha gente. É cada comentário maravilhoso, né? A gente só tem a agradecer a vocês, só gratidão. Por cada comentário, por cada inscrito, por cada um que está chegando, por cada um que já estão com a gente desde tempo, né? Desde o início. Isso. Que Deus abençoe vocês, viu? Grandemente. Um cheiro bem grande no coração de cada um. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Isso, né? Aí, pessoal. Forte abraço a todos aí e até a próxima.